Olá, irmãos e irmãs, que alegria poder chegar até a sua casa, até o seu coração, onde quer que você esteja nesse momento para meditar a palavra. Hoje a igreja nos convida a celebrar a festa de Cristo Rei. Hoje é o último domingo do tempo litúrgico. A partir do próximo domingo, já iniciamos a celebração do Advento, essa preparação para o Natal. É o tempo que passa, não é mesmo? Já estamos chegando ao final de mais um ano. Esse é o nosso programa, Uma Palavra para o Seu Dia. Obrigado por você fazer parte deste grupo de oração que se reúne através da internet, desses canais de evangelização, também através da TV Evangelizar. Obrigado por você fazer parte, obrigado por você nos ajudar. Esse sonho não pode parar. Esse sonho deve crescer e se tornar cada vez mais realidade. Convido você a pegar a sua Bíblia e hoje nós vamos meditar o Evangelho de Lucas, capítulo 23, versículos 35 ao 43. O texto diz assim: o povo permanecia lá, olhando, e até os chefes zombavam, dizendo: a outros ele salvou, salva-se a si mesmo, se de fato é o Cristo de Deus, o eleito. Soldados também zombavam dele, aproximavam-se, ofereciam-lhe vinagre e diziam: se és o rei dos judeus, salva-te a ti mesmo. Acima dele havia um letreiro: este é o rei dos judeus. Um dos malfeitores crucificados o insultava, dizendo: tu não és o Cristo? Salva-te a ti mesmo e a nós. Mas o outro o repreendeu: nem sequer temes a Deus, tu que sofres a mesma pena? Para nós é justo sofrermos, pois estamos recebendo o que merecemos, mas ele não fez nada de mal. E acrescentou: Jesus, lembra-te de mim quando começares a reinar. Ele lhe respondeu: em verdade te digo, hoje estarás comigo no paraíso. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Vamos juntos meditar a palavra deste dia. Meus irmãos e minhas irmãs, celebrar a festa de Cristo Rei é celebrar a figura da realeza de um jeito todo diferente. Jesus nos vem mostrar que ele é rei, mas não como os reis que nós estamos acostumados a ver. Reis que são servidos. O nosso rei, Jesus, é um servidor. Ele ensina. Não como os reis que nós conhecemos, onde ele está sentado num trono e outras pessoas, os súditos, estão ali para ouvir, para acatar as ordens que são dadas de cima para baixo. Jesus é este rei que caminha com o seu povo, que sofre com o seu povo, que busca a transformação de vida do seu povo. É este rei conosco. E aí nós percebemos que este rei enviado por Deus é um rei que não está vinculado a nada e coisa nenhuma. Jesus nasceu em uma família. Maria, José, que não tinham um lar naquele momento. Eles foram para Nazaré, mas lá não encontraram um lugar. Jesus teve que nascer num lugar emprestado, não por humanos, por animais. Tiveram que organizar, improvisar lá um coxo, onde as vacas, né, os animais comiam feno, para colocar Jesus. No final da sua vida,
insultavam, zombavam dele, o crucificaram e ele foi sepultado num lugar emprestado. Aquele túmulo não foi feito para Jesus, foi emprestado. O nosso rei é o rei da simplicidade, que não necessita de templos, não necessita de cátedras, não necessita de um povo que o sirva, mas o nosso rei é esse Deus conosco, que caminha conosco, que nos ensina, que não está vinculado a berços de ouro. E isso nós precisamos aprender com Jesus. Muitas vezes nós estamos vinculados às coisas. Ah, se não for desse meu jeito aqui, então eu não quero fazer. Esta manha nós temos que deixar para trás. Nós somos muito manhosos. Aí dentro de casa mesmo, aí os pais se esforçam, trabalham, compram aquela roupa para o filho, ou sei lá, tem aquela quantidade de dinheiro para o filho comprar uma roupa e dizer assim, ó, você pode comprar essa roupa. Hoje nós não temos condições de comprar aquela roupa que você tanto sonha. Ah não, se não é aquela roupa, então eu não quero. Não é assim? Ah, se não é aquele celular, então eu não quero. Ah, se não é aquele tênis, então eu não quero. Manha. Muitas vezes nós criamos filhos manhosos. E muitas vezes nós somos também filhos manhosos. Ficamos ligados nessas picuinhas, nessas coisinhas, ao invés de, podemos dizer, adultecer. Ficarmos adultos. Fazer um raciocínio correto das coisas, ver que aquilo ali vai nos servir, aquilo é uma coisa. Logo envelhece ou rasga e nós vamos botar fora, é coisa. Mas as nossas relações humanas não são coisas. Nossas relações humanas, elas formam caráter, formam indivíduos, transformam pessoas. E é por isso que nós precisamos olhar para o nosso rei. Deixaram ele despido, humilharam numa cruz e nem por isso perdeu a sua serenidade. Diante daqueles, no meio de dois ladrões, foi crucificado. Um insultava, falava coisas, o outro diz, olha Senhor, quando estiveres aí no teu reino, lembra-te de mim. Eu sei que eu mereço todo esse sofrimento. Mas eu sei que tu és Deus, eu sei que você não merece porque você não fez nada de mal. Jesus, mantendo a serenidade, disse, hoje mesmo estarás comigo no paraíso. Essa tranquilidade, essa serenidade, inclusive nos extremos da nossa vida, que nós devemos manter. Por isso convido você a meditar a palavra, a evangelizar conosco, porque evangelizar é preciso.